vai jogar o Some 10, que é o super lançamento da Estrela. O objetivo desse jogo é conseguir o maior número de cartas através da soma de número 10. A pilha de cartas fica sempre ao lado do tabuleiro e, obrigatoriamente, todos os jogadores devem ter em mãos 3 cartas. O jogador mais novo deve iniciar a partida posicionando uma de suas cartas de forma estratégica no tabuleiro, considerando que a soma do número 10 pode ser feita de forma horizontal, vertical ou diagonal. Eu somei o número 10 na fileira de forma horizontal. Então agora eu recolho todas essas cartas do tabuleiro e guardo para a contagem final. Logo após eu ter descartado o número 2, eu fiquei com apenas 2 cartas em mãos. Então agora eu pego mais uma para ficar sempre com 3. O jogo termina quando um dos competidores não conseguir realizar mais nenhuma jogada. E o vencedor será aquele que possuir o maior número de cartas. Eu terminei com 37, eu terminei com 29. Então já temos uma vencedora. E aí, o que você achou do jogo Some 10? Aproveite para deixar sua sugestão aqui nos comentários e encaminhe esse post para aquele amigo que vai adorar jogar com você. Se você quer garantir o seu, é só acessar o nosso site ou visitar a loja de brinquedo mais próxima de você.